Fala aí, tudo tranquilo? 99 Pop tira uma ferramenta de segurança dos motoristas para atender uma demanda de mercado para conseguir concorrer com a Uber. No vídeo de hoje eu vou falar sobre uma bola fora que a 99 deu na hora que ela tirou uma ferramenta dos motoristas e não deu nenhuma contrapartida, não fez nada para contrabalancear. E no final eu quero saber a sua opinião, então assiste o vídeo de hoje até o final para saber o que aconteceu e deixar aqui a sua opinião. Quero saber o que você achou dessa atitude, dessa postura da 99 Pop. E para sempre estar bem informado sobre tudo o que acontece no mundo do transporte por aplicativo, já clica aqui embaixo em inscrever-se, clicou? Em inscrever-se e clica no gostei também, porque esse vídeo é importante, ele merece o gostei. Clica aqui no gostei, ok? Então vamos lá. A 99 Pop começou a testar recentemente a retirada de uma ferramenta que os motoristas consideram muito importante para a segurança, porque ela está querendo se adequar às necessidades, à demanda de mercado e conseguir assim concorrer com a Uber. O mercado brasileiro, o mercado nacional, diferente de outros países, é um mercado que gosta de pagar com dinheiro. Os brasileiros fazem questão de pagar com dinheiro, eles não têm a cultura do cartão de crédito, não sabem muitos utilizar o cartão de crédito, não é algo que vem da escola. As escolas não têm educação financeira para as pessoas, não ensinam as pessoas a serem bons administradores do próprio dinheiro. E aí, como as pessoas conseguem se administrar melhor, se controlar melhor? Controlando o dinheiro que elas têm no bolso, que elas têm na carteira. Então ela separa lá, ó, esse bolinho aqui é para essa coisa, esse bolinho aqui é para essa coisa, esse bolinho aqui é para transporte por aplicativo. As pessoas querem pagar no dinheiro, pois elas acreditam que assim tem um melhor controle das suas contas. E a própria Uber já anuncia, cansou de falar por aí, que 70%, às vezes até mais, 70% do mercado hoje é viagem com pagamento em dinheiro. Tanto por isso que ela não permite que os motoristas escolham a forma de pagamento. Lá atrás a Uber fez um piloto, eu falei nesse vídeo aqui, ó. Lá atrás a Uber fez um piloto, deixando o motorista escolher se ele queria trabalhar no dinheiro ou no cartão. E o que aconteceu? Quem entrou no piloto só aceitava cartão e a Uber entendeu que não ia dar certo, não ia funcionar, pois ela ia deixar de atender mais da metade dos seus clientes se ela desse essa opção para os motoristas. A 99 Pop entrou na contramão e entrou já oferecendo destino, informando se a área era perigosa e permitindo ao motorista se ele queria trabalhar só no cartão, no cartão e no dinheiro, no cartão e no dinheiro, ainda deu a opção da maquininha de débito e crédito. Então a 99 ela entrou no mercado com essas três opções como uma forma de concorrer com a Uber. Ó, vou ter esse diferencial para os motoristas aceitarem ou adotarem o meu aplicativo como um aplicativo principal. O que acabou acontecendo? Não deu certo. E não deu certo por quê? Pelo mesmo motivo que a Uber não dá a opção dos motoristas trabalharem só no cartão. Os motoristas ligavam o aplicativo da Pop e configuravam ele para trabalhar apenas com cartão de crédito. Aí o cara ficava trabalhando meia hora, uma hora e ele reclamava. Não tem demanda, não tem chamado. Aí ele fazia o quê? Ele ligava o Uber e o que acontecia? Chamava, tocava, viagem no dinheiro. Ah, Uber toca, 99 não. Se tá, peraí, você tá trabalhando com um aplicativo, atendendo apenas uma pequena fatia do mercado e reclama que não toca. E aí você liga do concorrente aceitando todas as formas de pagamento e aí ele toca. Temos coisas erradas aí. Avaliando essa situação, o que a 99 fez nos últimos dias? Ela começou a testar a obrigatoriedade de aceitar o dinheiro em todas as viagens. Em algumas cidades ela foi um pouco mais branda, ela colocou a opção de você aceitar dinheiro somente durante o dia, das 22 às 5 da manhã, ela permite o motorista desabilitar o dinheiro para ver o impacto. Vamos ver, se eu aceitar dinheiro durante o dia e à noite deixar o motorista desabilitar, será que não dói tanto? Será que eu consigo atender a demanda? Consigo ter mais chamados? Consigo sobreviver no mercado? Vamos ver. Em outras cidades, ela já foi um pouco mais rigorosa, um pouco mais severa, e ela determinou, olha aqui no print, ela determinou que o motorista agora é obrigado a aceitar o dinheiro, não pode mais desabilitar a opção no dinheiro. E ela está fazendo isso por quê? Naturalmente, porque ela quer concorrer com a Uber. Para que os motoristas não fiquem nessa, ai, o Uber toca, 99 não toca. É óbvio, se eu trabalhar no Uber aceitando dinheiro e no 99 só no cartão, é óbvio que o Uber vai tocar 10 vezes mais do que a 99. Eu mesmo já fiz a experiência, já falei aqui no passado no canal, que se eu habilitar dinheiro na 99, toca muito, muito mais do que se eu habilitar só o cartão. Então, assim, por um lado a Pop realmente está certa. Ela precisa se manter no mercado, ela precisa conseguir concorrer com a Uber e não é justo
ela ficar só trabalhando no cartão enquanto a Uber chama do dinheiro, e aí as pessoas ficarem reclamando que a Pop não tem demanda, que a Pop não toca. Então ela, para tentar contrabalancear e mostrar, ó, realmente toca, o aplicativo funciona, e ele funciona no dinheiro, porque a maior parte do mercado quer pagamento em dinheiro, então por que que eu vou recusar e vou estar me negando, e aí vou estar reclamando que não tem chamada, não atende? Então nesse ponto a empresa acertou, ela precisa sim dar um jeito de atender a demanda dos passageiros que querem pagar com dinheiro. Agora, num ponto a 99 errou, nisso ela realmente errou. Faltou o quê? A contrapartida. Beleza, você quer obrigar o motorista a trabalhar no dinheiro? Top! Você obriga, você tira lá a opção, você faz ele trabalhar, aceitar chamada no dinheiro, porque a maior parte do mercado é no dinheiro. Mas e a contrapartida do contraponto? A nota do passageiro, se o passageiro é recorrente ou não é, antecipadamente a forma de pagamento para eu saber se aquela viagem vai ser segura ou não vai. São coisas que os motoristas pedem e carecem para definir se aquela viagem é segura ou não é, se ele vai querer fazer aquela viagem ou não. Na Uber a gente trabalha assim. Na Uber eu não tenho destino, mas eu sei antecipadamente a forma de pagamento, eu sei a nota do passageiro, se ele é VIP eu já sei se ele é recorrente ou não, com isso eu consigo decidir melhor, encaro ou não encaro essa viagem. Na 99 eu só tinha aquele alerta da área de risco, o destino e a opção de escolher a forma de pagamento que eu queria trabalhar. Ó, agora eu só vou trabalhar com cartão, agora eu vou trabalhar com todos, agora eu vou trabalhar só com cartão de novo porque eu estou numa área de risco, eu podia estar usando isso aí para manipular o aplicativo e estar conseguindo gerar um pouco mais, me trazer um pouco mais de segurança. Agora, sem essa opção, eu não tenho mais nada, eu só tenho essa área de risco e o destino. Então eu careço de mais alguma informação. Então, 99, se você quer que os motoristas aceitem pagamento no dinheiro, você tem que dar a contrapartida, você tem que fazer algo mais para trazer um pouco mais de segurança, para contrabalancear, não é só simplesmente obrigar a aceitar o pagamento em dinheiro sem oferecer nada em troca. Então, vamos pensar nisso. E por fim, para terminar esse vídeo, para que ele não fique muito longo, eu trago a seguinte reflexão. Para mim, o problema não é a forma de pagamento, sendo dinheiro, sendo cartão. O problema todo, eu já falei há muitos anos, já dá para dizer há muitos anos, o canal tem quase 2 anos. Há mais de ano atrás, eu já falei que o grande problema, do meu ponto de vista, é o cadastro, não é o pagamento. Se o cara vai pagar em dinheiro, no cartão, isso para mim não importa. Desde que ele seja uma pessoa cadastrada, identificada, para que ele não se utilize o aplicativo, para estar assaltando o motorista. Na hora que o aplicativo fizer um cadastro decente, os aplicativos, porque não é só um, são todos, na hora que todos os aplicativos fizerem um cadastro decente dos passageiros, uma identificação melhor, uma coisa que traga mais segurança, que eu veja que não é qualquer um, qualquer idiota que vai lá, cadastra qualquer CPF, qualquer número ali, e faz um cadastro no aplicativo, na hora que eu tiver essa certeza, essa segurança, eu vou aceitar dinheiro, eu vou aceitar cartão, eu vou aceitar qualquer coisa que for. Porque hoje em dia, gente, me desculpa dizer que pagamento em dinheiro, pagamento em cartão é seguro, não é, o problema não é esse. O cara rouba o celular, chama o carro e assalta, o cara faz uma conta fake, chama o carro e assalta, vai lá, pede para um terceiro chamar para ele, vai lá e assalta o motorista. Quem quer fazer o mal, dá um jeito. Agora, cabe aos aplicativos, dá uma forcinha, dá uma ajuda aí, faz um cadastro um pouco melhor, um pouco mais completo, para trazer um pouco mais de segurança para os motoristas, para que a gente não precise ficar usando a desculpa, não, eu só vou aceitar no cartão, porque o cartão tem os dados do cartão da pessoa, então eu entendo que é um pouco mais seguro, porque no dinheiro só informar o CPF não adianta. Então façam esse ajuste, procurem melhorar um pouco o cadastro do passageiro para trazer mais segurança para os motoristas, ok? Espero que tenha gostado desse vídeo, não se esquece de deixar aqui a sua opinião, clica aqui embaixo em comentário e deixa a sua opinião, o que você acha dessa história toda, dessa novela toda, dinheiro, cartão, cadastro. Quero saber a sua opinião, ok? Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem e até o próximo vídeo, hein?